Os três estão em boa posição. Ah, o adversário está se aproximando perigosamente. Está sendo duro. Ainda agora essa não foi justo. Que grande derrota, não mereceram. Ah, o adversário está se aproveitando deles. Mas ainda conseguiram dar a volta. É isso mesmo, excelente defesa. Aguenta firme, não deixa a bola cair. Cuidado, à esquerda, essa oportunidade. Ele vai conseguir? Sim, sim, sim! Wir tun alles für die besten Chips.